evento aí há mais de 4 horas e já deu explicações importantes. Ela se mostrou totalmente contrária ao que foi apresentado aqui ontem pela médica Nise Yamaguchi. É contra o tratamento precoce, contra a imunidade de rebanho, a favor da vacinação, e falou também sobre questões políticas que estão atrapalhando o trabalho dos melhores profissionais na área de infectologia no Brasil, no governo, por conta da polarização. Ela também falou sobre o tratamento precoce, disse que é uma discussão estúpida, esdrúxula, entre outras características que vocês vão ver agora. Marcelo Queiroga é um homem da ciência. Todos nós somos absolutamente a favor de uma terapia precoce que exista. Quando ela não existe, ela não pode se tornar uma política de saúde pública. Mas a pergunta foi, conversou em algum momento, não Não, porque isso conversou, não. discutiu sobre esse assunto? Isso nem foi um assunto, senador. Essa é uma discussão delirante, esdrúxula, anacrônica e contraproducente. Quando eu disse que há um ano atrás nós estávamos na vanguarda da estupidez mundial, eu, infelizmente, ainda mantenho isso em vários aspectos, porque nós ainda estamos aqui discutindo uma coisa que não tem cabimento. É como se a gente estivesse escolhendo de que borda da Terra plana a gente vai pular. Não tem lógica. Essa frase comparando aí aos terraplanistas pegou muito forte aqui e foi como um ponto positivo para a oposição e os senadores dito independentes. Luana Araújo também falou sobre o gabinete paralelo. Renan Calheiros, o relator, tentou extrair se a demissão dela, que nem chegou a ser nomeada, na verdade, tem a ver com esse aconselhamento extra-ministério da saúde do presidente Jair Bolsonaro. Ela disse que desconhece. Vamos ver. Eu não sei dizer, né? Eu não tive contato, veja, eu não tive contato com nenhum parlamentar, eu não tive contato Não, com. Sim. não é parlamentar, é uma estrutura paralela, um governo Sim, paralelo então, eu não tive contato. que existe efetivamente e foi comprovado aqui Eu, pelo senador. depoimento de muitos. É Sim. assim, essa diferença posta foi do presidente da República, foi ele, ou teve alguma influência de algum aconselhamento paralelo? Olha, eu não tive informações sobre um aconselhamento paralelo. Eu não encontrei ninguém que eu pudesse analisar que fizesse parte de um aconselhamento paralelo. Eu não encontrei o presidente da República, não o conheci. Eu até brincava dentro do Ministério da Saúde que a sala, a área que tinha sido dedicada a princípio para a secretaria, ficava no anexo, ao final do anexo, num andar distante do gabinete do ministro. Olha, Amadeu, a secretária, ex-secretária que assumiria a pasta especial da Covid, né, escolhida pelo ministro Marcelo Queiroga, ela disse que, quando aceitou o convite, pediu autonomia na pasta. E por isso ela destacou quando o ministro comunicou que seu nome não seria ali, não daria continuidade ao trabalho. Inclusive, ela se confundiu sobre de onde veio essa ordem. Ela chegou a citar uma pasta do governo e depois voltou atrás. Vamos ver. Que ele comunicou que a senhora não O queria próprio ter. ministro. O que ele disse? Ele me disse isso, que lamentava, mas que o meu nome, né, não ia passar pela Casa Civil. Ah, perfeito. Não Eu acho que essa informação Não passou é pelo gabinete importante. do ódio. É, Deve ser o gabinete do ódio que faz essa triagem aí. Aí não passou, doutor Luana, só para reiterar, então o ministro lhe comunicou que a sua nomeação não iria passar pela Casa Civil. Não tinha passado. O ministro, com toda a hombridade que ele teve ao me chamar, ao fazer o convite, me chamou ao final e disse que lamentava, mas que a minha nomeação não sairia, Perfeitamente. que meu nome não teria sido aprovado. Só lembrando que antes de ser nomeada, Luana Araújo já tinha ali exposto sua opinião sobre a condução da pandemia, sobre medidas científicas, como ela é pautada. Ela também falou sobre ameaças que sofreu antes, durante, quando ela não prestou muita atenção, porque estava ali, realmente rodeada de muito trabalho por 10 dias, e depois. Vamos ver. Eu, como vários infectologistas nesse país, desde o começo da pandemia, sofremos diversas ameaças.
diversas, de não saiam de casa, tomara que você e sua mãe morram, ou que isso ou que aquilo. Isso foi parte preponderante do trabalho que a gente desenvolveu desde o começo. E isso é uma coisa que é extremamente lamentável, não pela minha segurança propriamente dita ou a dos colegas, mas é pela perda da oportunidade de educação do nosso povo. Bom, ela também falou que no período em que esteve no Ministério da Saúde, era a única médica infectologista que tinha conhecimento, que atuava na pasta, e se preocupou bastante sobre a desinformação a respeito da pandemia. Inclusive, disse que criou um site para esclarecer os termos para a população. Teve um momento que o senador Randolfo Rodrigues exibiu uma série de vídeos com falas do presidente Jair Bolsonaro negando essa crise sanitária. Ela não quis se pronunciar de forma política, mas ela disse que, como pessoa, doía muito esse tipo de depoimento, esse tipo de fala. Nesse momento, o senador Jorginho Melo está fazendo os questionamentos à ex-secretária. Vamos acompanhar ao vivo um trecho. Todo o beneplácito dessa presidência. Muito obrigado, presidente. Senador Renan, a gente sabe, nós sabemos, nós que somos políticos, que a contratação de alguém em cargo de comissão, você vê a preparação da pessoa, uma série de quesitos, mas também tem o componente político, que é algo que o contratante vai fazer a avaliação. Então, é muito subjetivo, né? A gente está afirmando, a gente vê que a doutora Luana é uma pessoa preparadíssima. Até agora, eu só tenho que fazer elogios à sua fala. Muito obrigada. Quero aproveitar para cumprimentar seu pai. Vocês viram aí, né, Daniele, que ali ao lado dela é o pai dela, que é médico e advogado. Ô, Raniele Veloso, vamos lá. Hoje nós tivemos uma operação da Polícia Federal no Amazonas, acusação de desvio de recursos para combate à Covid. O governador busca e apreensão e prisão do secretário de saúde. Isso já impactou na CPI, porque foi antecipado, é isso? O depoimento de Carlos Wilson? De Wilson Lima, governador. Desculpa. Do Amazonas. Wilson Sim, Lima. Amadeu. Foi antecipado para a próxima quinta-feira, dia 10 de junho. Inicialmente estava marcado para o dia 29. Os senadores já falaram por diversas vezes que estavam esperando um posicionamento do Supremo Tribunal Federal sobre as ações, sobre a ADPF que eles ingressaram para não prestar depoimento à CPI, mas nesse momento, por conta dessa operação Sangria, que envolve aí fraude à licitação, também sobrepreço e não prestação dos serviços contratados, o governador do Amazonas deve vir semana que vem, na próxima quinta-feira, prestar esses esclarecimentos. Foi anunciado há cerca de 2 horas, mais ou menos, pelo presidente da comissão, senador Omar Aziz. Logo em seguida, também, eles vão votar outros requerimentos. Ainda hoje, ainda faltam 9 senadores para participar, fazer perguntas. E depois disso, eles vão votar a convocação do presidente da CBF, Rogério Caboclo, por conta da realização da Copa América no Brasil. E logo em seguida, requerimentos de informação referentes à doutora Nise Yamaguchi, como, por exemplo, cópias de contrato com o Ministério da Saúde e empresas relacionadas ao nome dela e também todas as passagens aéreas que a médica utilizou quando veio a Brasília, porque há informação de que o Ministério da Saúde tenha custeado pelo menos uma dessas passagens, como ela informou ontem. Atenção aí, é que havia pedidos de fazer a cariação entre ouvidos aí pela CPI e tal, mas o presidente, o relator Renan Calheiros, ele disse que não ia precisar porque ele mesmo já estava fazendo uma videoacariação, é isso? Exatamente. Ontem ainda conversei com o senador Renan Calheiros, relator da CPI, que tem usado esse recurso de vídeo entre as perguntas, até para mostrar falas passadas dos depoentes, e fez isso ontem bastante com Nise Yamaguchi. Então, foi uma novidade ali, para ele não precisa de acariação, porque aquele momento já serviu como contraprova. Vamos ver o que ele disse.
Sim, uma agenda minha na minha cabeça, né? Mas eu preciso convencer a maioria de que essa é a agenda mais recomendável. A cariação foi muito boa, vocês gostaram. Nós apresentamos a doutora Nise presencial, né? E ela tentou negar todos os fatos dela própria veiculados em vídeos. Isso do ponto de vista da tecnologia, da transmissão online, da negação que começa a ser feita assim, e eu queria mais uma vez agradecer a participação pelas agências de checagem, que nos possibilita negar os fatos e afastar os absurdos com a velocidade que nós temos feito. Bom, hoje de manhã eu perguntei para os senadores do G7, que mais parece um G11, né? Porque até a senadora Elisiane Gama também está participando dessas reuniões, ontem à noite foi na casa do senador Omar Aziz, e eles falaram sobre o requerimento de quebra de sigilo de Nise Yamaguchi, porque, né, ontem ela apresentou aqui documentos que podem comprometê-la em relação à alteração da bula da cloroquina. Mas eles falaram que precisam de um embasamento maior para que não seja barrado pela justiça. Então, por enquanto, não há esse pedido de quebra. A Raniele ainda volta. Obrigado por enquanto. Raniele Veloso ao vivo de Brasília, de volta com o Jogo do Poder. E a Jupi, que há 30 anos nos brinda com sabor, com qualidade, com saúde na mesa. Olha os produtos aí da Jupi, muitos você já compra regularmente, alguns que você não conhecia, está conhecendo agora. E se ainda não conhece alguns deles, nas